aqui sou eu voltando pro hotel. Ali vocês podem ver alguns cachorros cambojanos, eles também têm cachorro aqui. E aqui virando à esquerda, andando mais uns 30, 40 metros, vou chegar no meu hotel, que é o Maradi Hotel. Aqui na frente nós temos um viaduto, sempre bem movimentado. Inclusive passa bem na frente do meu quarto. Tem barulho até altas horas da noite. E logo de manhã também já é bem movimentado. Ali vocês viram um tuk-tuk passando, meio de transporte mais comum aqui no Camboja. Tem uma outra caminhonete, carro luxuoso, mas basicamente são motos e tuk-tuks. Por hoje é só.